Passada a euforia por conta das eleições, o momento agora é de retornar à rotina do dia a dia, mas com a perspectiva da chegada do final do ano. E se tem um setor que espera esta época ansiosamente, é o comércio. O pagamento do 13º salário deve injetar 200 bilhões de reais no país. Um dinheiro que ajuda e muito a economia dos municípios. Aqui no centro de Parnaíba, a sensação, de maneira geral, é de que o dinheiro ainda não começou a circular de fato. Mas os comerciantes esperam boas vendas para este final de ano. Com uma banca de confecções no centro da cidade, Dona Maria Goretti procura ter esperança de que dias melhores virão. Espero que melhore, né? Porque a esperança é... sempre a gente tem, né? Que as coisas melhorar para nós, porque está muito fraca as vendas, viu? Segundo o professor Moacir Ferraz, docente do curso de Ciências Econômicas da Universidade do Delta do Parnaíba, é preciso cautela para avaliar o cenário atual. O dinheiro vai aparecer, porém não necessariamente isso reflete em uma alta no consumo. Isso tudo vai para o consumo? Muito provavelmente não. A situação econômica do país ainda está se recuperando das últimas crises. Não estamos em condições de fazer ainda grandes surto de consumo, certo? Porque a inflação prevista para esse mês é cerca de 4,3%, né? Então a prioridade vai ser de pagar as contas que já foram feitas. Isso contando também com a incerteza no futuro. Não temos, aí não sabem direito como vai ser o ano que vem, porque nessa eleição os dois candidatos deram prioridade a debates éticos e morais. Pouco se falou da economia. Isso gera incerteza. E com incerteza as pessoas tendem a poupar. O cenário político do Brasil com a eleição de Jair Bolsonaro deixa o mercado otimista com a proposta liberal do próximo presidente. Todavia, o professor acrescenta que o país deve ser gerido com a visão regional para evitar retrocessos. Por quê? O excesso de liberação leva a uma diminuição do longo prazo da taxa de lucro das empresas devido ao esgotamento do mercado. Por outro lado, o excesso de regulamentação diminui a taxa de lucro das empresas exatamente para a dificuldade de se fazer negócio. O Brasil está numa tendência, agora vai entrar numa tendência de facilitar a criação de novos negócios, novos crescimentos. Até onde isso vai funcionar ainda é um incógnito, porque os dois modelos não são viáveis no longo prazo. Eu espero que o próximo presidente, que já foi definido com sua equipe econômica, tenha um bom senso de notar uma coisa que poucos notam, que existe muitos Brasis dentro do Brasil. O modelo econômico a ser adotado na região de São Paulo, Minas, Rio de Janeiro, Paraná, é um, mas tende a ser mais o liberal. Implantado no Nordeste e no Norte é outro, tende a ser mais intervencionista. Não dá para ser os dois modelos, no Brasil todo. A grande diferença de cunho econômico, social, de recursos naturais, até climáticas. Isso não dá para ser o mesmo modelo no Brasil todo.